E aí, pessoal animado? Eu sou o Rubinho, astrofísico, divulgador científico. E este é o caminho, ou como tinha que ser. Não sei qual que é a melhor tradução. Hoje vamos falar sobre o sabre de luz gótico, sonho de consumo da Bo-Katan. Vamos falar sobre o sabre negro. Então pega aí uns quilos de Beskar, escolhe seu melhor armeiro e bora pro vídeo. Sim, eu sou fã do Mandaloriano e ó, alerta e spoiler. Claro que desde quando apareceu o Exposito com aquele sabre negro, eu já fiquei curioso sobre o futuro da arma. Só explicando pros civis, os não nerds, esse sabre foi criado por Tarry Vizsla, que foi o que os jogadores de RPG chamam de multiclasse apelão. Ele era Mandaloriano e Jedi. Enfim, a história desse sabre é bem complexa e eu não vou abordar isso aqui. Lamento, muita coisa, gente, a vida é curta demais. Mas a parte interessante é que esse sabre é diferente de qualquer sabre apresentado na franquia, e olha que teve cada sabre estranho, como o sabre do Kylo Ren, que tinha uma empunhadora com mini sabres de luz, ou o Darth Maul, que tinha um sabre duplo, ou pior, o Mace Windu, que desbloqueou as cores do sabre de luz para toda a franquia escolhendo um sabre roxo. Mas deixa eu explicar mais sobre o funcionamento de um sabre de luz. Todo sabre de luz é alimentado por um cristal especial chamado Kyber. Segundo o seu Lucas, o cristal é transparente e quando o Jedi encontra seu cristal, ele assume a cor que geralmente é azul ou verde. Mas se você é exótico, como o Samuka, pode ser umas cores mais loucas. Sobre o funcionamento do sabre de luz, a gente tem um vídeo bem legal neste canal aí do antigo Yoko do Nerdologia, o Atila. Então, pro pessoal com saudades, é só correr lá. Mas eu vou resumir aqui. Bom, sabemos que o sabre de luz não deve ser feito de luz, entende? Tipo estrela cadente, que não é uma estrela. Nem um buraco negro é um buraco. Nem peixe boi é boi. Nem peixe. Nossa, a biologia é complicada, hein? Se o sabre de luz fosse feito de luz visível, a gente teria uns sabres que não iam interagir entre si. E outra coisa é que eles podiam ter tamanhos gigantescos, já que a luz do sabre seria infinita. Então uma luta de Jedi ia ser igual dois holofotes no meio da cidade. Então um sabre de luz não deve ser apenas de luz. E aí a gente tem inúmeras possibilidades e muita gente divagando. Eu já comentei muito sobre minha hipótese em outros lugares, mas senta aí e escuta com a mente aberta, ok? Já viu uma ejeção de matéria solar? É praticamente a primeira imagem das aberturas do Dragon Ball. Funciona assim, o Sol cria um tubo formado por campo magnético que é percorrido por plasma, bem parecido com um canudo. Normalmente esse campo é ligado de novo no astro e o plasma ejetado retorna para a estrela. Olhando o sabre de luz, minha sugestão seria que o sabre seria feito do mesmo jeito. Claro que uma curva bem mais acentuada, mas funcionaria pois podemos supor que de alguma forma ele cria um campo magnético que é percorrido por plasma, como a injeção solar, só que dobrada. E isso explica também a alta temperatura que o sabre consegue chegar sem queimar o Jedi. Não só isso, mas explicaria também a interação dos sabres. Dois sabres com campos magnéticos pode acabar se repelindo. E também o motivo que os Jedi conseguem refletir tiro de blaster, que seria a culpa do campo magnético. Aí, porém, isso ia significar que com um tiro de balas comuns, o metal ia ficar preso no campo magnético. Ou talvez ele derreteria. Talvez defender tiro seria igual acertar uma bexiga d'água no ar, espalhando metal derretido para todo lado. Mas e o sabre negro? O formato dele lembra mesmo um sabre de verdade, e não apenas aquelas formas cilíndricas comuns do sabre de luz. O som que ele produz também não é bem o som padrão de um sabre de luz, e ainda, em algumas animações, ele acaba criando uma espécie de rastro. E o principal, ele não tem cor, nem parece ter luz. Existem algumas suposições, assim, de ter sido feito com um kyber especial negro, mas até o momento da criação desse roteiro, não temos informações sobre como funciona esse sabre negro. Então, a Disney me deixa livre para criar umas suposições aqui para vocês. Então bora especular aqui. Olhando esse sabre, obviamente que a primeira coisa que eu lembrei foi do preferido de 9 entre 10 astrônomos, o buraco negro. Parênteses aqui para contexto. Buraco negro são estrelas em estágios finais de vida. Eu já falei aqui as forças que atuam dentro de uma estrela. As principais são a gravidade, que é pro centro da estrela, e a pressão, que é pra fora. Se as forças são equivalentes, a estrela segue sua vida bem. Mas conforme ela envelhece, é igual a gente, as coisas começam a não funcionar direito. Dá aquela dorzinha nas costas por dormir de mau jeito, passa mal porque comeu uma coisa diferente, enfim, é a idade. Na estrela, se ela é bem maçuda, a gravidade começa a ficar bem mais forte que a pressão. O núcleo da estrela começa a acretar cada vez mais material e pode acabar em um colapso. Na astronomia, a gente chama de cair sobre ela mesma. Eu acho poético essa expressão. Quando isso acontece, ela pode explodir em uma supernova e aí ela pode se tornar uma estrela de nêutrons ou um buraco negro. Buracos negros são tão massivos que eles não permitem que a luz escape de dentro deles. Outra coisa é que os buracos negros possuem uma área conhecida por nós como zona sem retorno, que é o famoso horizonte de eventos, que é a fronteira teórica onde a partir desse ponto nada escapa do poder gravitacional. Pra ficar mais claro, imagina aí sua cama arrumadinha com uma bola de boliche no meio dela. Assim como um buraco negro, a bola de boliche curva o espaço criando uma atração gravitacional. Agora imagine que você pegou uma bolinha de gude e coloca ela no canto da cama. E a bolinha fica parada. Aos poucos, você pode mover a bolinha para cada vez mais perto da bola de boliche. E aí vai chegar num ponto onde a bolinha não vai mais ficar parada. Ela vai cair na bola de boliche. Esse é o ponto conhecido como horizonte de eventos.
Normalmente, a gente não consegue ver um buraco negro, pelo menos não diretamente. Mas a gente pode ver um material, como gás, caindo em seu interior em alta velocidade, e assim emitindo luz. Inclusive, vimos tudo isso na marcante primeira imagem do buraco negro. Mas isso é outra história. Fui digressivo aqui, desculpa pessoal. Voltando aqui pro sabre negro. Olha só, ele simplesmente parece que ele não emite luz. Parece que apenas seu contorno brilha. Exatamente como um buraco negro. Seria o sabre negro não um aparelho com plasma e campo magnético, e sim um aparelho que curva o espaço com gravidade? Seria então o Darksaber apenas um mini buraco negro? Isso até ia explicar seu formato, que é bem diferente dos sabres. Se o cristal tem poder para energizar um sabre, com certeza ele poderia aumentar a sua massa. Isso também explica a dificuldade de erguer o sabre do Mando. Tá, viajei, eu sei que não ia dar certo, porque imagina a loucura. Primeiro que quem estivesse próximo do sabre ia ver o tempo passar mais lentamente que quem estivesse longe. E outro que o corte desse sabre não ia cortar sua pele, ele ia espaguetificar onde tivesse sido atingido. Porque a gravidade alta distorce tanto o espaço quanto o tempo. Eu acho que ia ser bem doloroso. Enfim, do que vocês acham que é feito o sabre de luz? Comenta aqui sua hipótese. Uma coisa curiosa e engraçada é que na astronomia a gente costuma usar o termo dark para coisas que a gente não entende bem ou que a gente não conhece a existência, como dark matter, que é a matéria escura, ou dark energy, que é a energia escura. Agora a gente pode colocar também dark saber. Acho que a gente vai ter que esperar mais informações sobre esse aparelho maluco para passar a régua científica nas possibilidades e criação ou não de um sabre negro. Enquanto isso, aproveita para se inscrever no canal e dar aquele like bonito para acompanhar o nosso trabalho aqui no Nerdologia. E não esquece de apertar o sininho para o droid assistente te avisar do próximo vídeo. Aí, aproveitando, deixa eu responder umas perguntas do meu último vídeo. Muita gente falou sobre não ter comentado sobre o paradoxo de Fermi, né? Bom, esse é o nome dado para a aparente contradição entre o fato do universo ter tanta probabilidade de vida, mas não encontramos nenhuma, que é exatamente o meu ponto no vídeo. Então, se você ainda não assistiu, corre lá. Mas olha, temos também um vídeo antigo aí do Atila falando sobre o assunto, então corre lá também. E teve um comentário muito legal que falou sobre ser o São Tomé, ou algo sobre ver pra crer, certo? Eu acho ótimo esse ponto, porque abre aqui um espaço pra poder lembrar que a ciência não é baseada no que eu acredito. Claro que eu, Rubinho, eu posso ter minhas crenças, por exemplo, eu posso acreditar que nossa galáxia não tá girando. Porém, pra ser algo científico, eu preciso me basear com fatos e trazer isso em público pra discussão, com dados e teses. Se não, não é ciência. Então na ciência eu não diria que é São Tomé, tá mais pra São Referi, que é o santo das publicações. Esse seria mais adequado. Bom, é isso pessoal, vou indo embora. Se você quiser ver mais vídeos meus, corre lá no meu canal, o AstroTubers, e a CO Mara. É isso aí pessoal, vou indo, beijos, me liga.